Bem, boa tarde a todos. Vamos dar início então à nossa quinta reunião pública extraordinária. Temos o quórum de três diretores, portanto, apto a deliberar, e temos apenas um item na nossa pauta, portanto, solicito o secretário que chame o item da pauta. Bom dia a todos. O item 1 e único dessa pauta é o processo 48.500.0017.41.2016.79, cujo assunto é resultados da audiência pública número 60 de 2016 e aprovação do edital e respectivos anexos do leilão número 4 de 2016, denominado segundo leilão de energia de reserva, segundo LER de 2016, destinado à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração a partir das fontes solar, fotovoltaica e eólica, com início de suprimento em 1º de julho de 2019, conforme portaria número 104 de 2016 do Ministério de Minas e Energia. Relator, diretor Thiago de Barros Correia. Bom dia a todos. Muito obrigado pela oportunidade da reunião extraordinária. Se a gente ia ter a relatoria que a gente não teve condições de trazer o voto na semana anterior e também não daria para fazer na quarta-feira para respeitar o prazo mínimo. Então, agradecer a presença dos diretores que puderam estar aqui hoje. Então, mediante a portaria 66 número 104, o Ministério de Minas e Energia incumbiu inicialmente a ANEEL de promover direto ou indiretamente licitação para a compra de energia elétrica de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração de fonte solar fotovoltaica e eólica, denominado o segundo LER de 2016. Em 26 de julho de 2016, por meio da portaria 390, foi alterada a data de realização do leilão para o dia 16 de dezembro. E a portaria número 520 definiu as diretrizes da sistemática a serem aplicadas neste segundo leilão de reserva de 2016. Na 34ª reunião pública, realizada em 3 de setembro de 2014, essa diretoria determinou a abertura de audiência pública entre os dias de 14 de setembro e 14 de outubro, visando obter subsídios para aprimoramento da proposta edital, respectivos anexos do leilão número 4, que é o segundo de reserva, né? A partir da decisão, foi emitido o aviso de audiência pública número 60. As contribuições à minuta do edital e ao contrato de energia de reserva, ou CER, foram analisadas por meio da nota técnica número 39 e mediante a nota técnica número 367 da SGT, a Superintendência de Gestão Tarifária propôs os valores de tarifas de uso do sistema de transmissão TUSD e as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD-G de referência para as centrais geradoras participantes do leilão. Em 10 de novembro de 2016, foi exarado o parecer número 563 da Procuradoria, que examinou a minuta de edital e os respectivos anexos do leilão e opinou pelo prosseguimento do processo licitatório. Destaca-se que, por meio do ofício número 287 de 2016, de ontem, a Secretaria Executiva do Ministério de Minas e Energia informou os seguintes parâmetros a serem aplicados ao leilão número 4. Então, o custo marginal de referência deste leilão será de R$ 320 por megawatt-hora, que é exatamente o preço inicial, né, o preço máximo do produto solar fotovoltaico. E o preço inicial do produto eólico é de R$ 247 por megawatt-hora. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria analisou esse processo por meio do parecer 563 de 2016, como já destacou o diretor relator. Apenas um ponto aqui que mereceu uma análise jurídica mais aprofundada, que é em relação a possibilidade dos vendedores celebrarem o CUST e o CCT com a transmissora cessada antes da emissão do parecer de acesso, que é uma inovação em relação aos procedimentos de rede. A gente teve uma pequena divergência na diretoria, mas, na procuradoria, mas no meu entendimento, eu não vejo nenhum óbice jurídico para que seja feito dessa forma, porque da mesma forma que a ANEEL exerce o seu poder regulatório quando aprova os procedimentos de rede, ela também está exercendo seu poder regulatório quando aprova um edital de licitação. Então, não vejo nenhum óbice para que crie essa regra específica para um determinado leilão, desde que não contrariam as diretrizes que foram estabelecidas pelo poder concedente. A única questão que talvez mereça talvez uma análise mais aprofundada mais para frente é se, eventualmente, houver um questionamento quanto à observância do princípio da isonomia, né? E aí, mas pelo que eu entendi aqui, até da exposição do relatório, as condições de acesso dessas usinas, elas são um pouquinho diferentes da demais, que você já considera, parece que a margem lá de conexão, então já tem uma situação ali que talvez justificaria uma exceção ao que está no procedimento de rede. Então, por isso,
A Procuradoria, reafirmando o parecer 563 de 2016, opina pelo prosseguimento do procedimento licitatório. Bem, então, as principais diretrizes estabelecidas pela Portaria 104 do Ministério de Minas e Energia, que foi alterada pela 390, são as seguintes. Né? A data de realização do leilão é no dia 16 de dezembro, com participação 16 ou 15? 16 de novembro, com participação das fontes solar, fotovoltaica e eólica. Serão negociados contratos de energia de reserva na modalidade por quantidade de energia, diferenciado por fonte, e com prazo de suprimento de 20 anos. O início de suprimento da energia elétrica ocorre no dia 1º de julho de 2019. Será utilizado como critério de classificação a margem de escoamento de transmissão. Foi exatamente essa margem de acesso. É um critério de seleção do leilão. Então já tem quase que uma pré-análise da capacidade de conexão na rede, né, o que justifica então esse rito sumário, que busca, inclusive, a gente vai ver mais para frente, mas a possibilidade de contratação anterior ao parecer de acesso busca economizar num procedimento burocrático para tornar mais factível a execução dos prazos. Então, inclusive, é algo que talvez a gente depois estenda para o próprio procedimento de rede, se der certo. Né? Vai ser uma sugestão de análise. Então, não serão habilitados tecnicamente pela empresa de energia de pesquisa energética, a EPE, o empreendimento com CVU, que é o custo variável unitário superior a zero, com potência instalada inferior a 5 MW, que tenham comercializado energia em leilões de energia nova, de fontes alternativas ou de energia de reserva, cujo ponto de conexão ao SIM tenha capacidade de escoamento inferior à sua potência injetada, quer dizer, além de ter o critério de seleção, também tem uma análise de capacidade de escoamento feita na habilitação técnica. É vedada a participação de empreendimentos que tenham entrado em operação comercial até a data de publicação do edital e não existe garantia de recebimento de receita nos casos de indisponibilidade do sistema de transmissão e distribuição na data de início do suprimento contratual, que também é uma inovação que já tem ocorrido em alguns leilões, né, para mitigar aquele risco de onerar o consumidor por uma geração disponível, mas sem conexão. Então, em relação aos empreendimentos habilitados, cadastrados para a habilitação técnica na EPE, a tabela aqui abaixo apresenta um número bastante expressivo de cadastramento. A gente está falando de 1.260 projetos cadastrados, totalizando aqui uma potência instalada de 35.148 MW. Obviamente, ainda vai passar pelo aquele crivo da conexão e análise, o universo habilitado é sempre inferior, mas o que mostra que há um grande interesse por esse tipo de fonte nas atividades de geração e que a gente pode esperar competição no leilão, que sempre dá uma segurança, inclusive na fixação dos preços tetos. Né? Quando há competição, a gente sabe que o preço final é um preço de mercado. Em relação à análise das contribuições apresentadas à audiência pública, foram recebidas contribuições de 14 instituições, a saber, a Prospecta, a Engenharia e Consultoria, a Dias Carneiros Advogados, a Copel, a General Electric, a Aliança Geração de Energia, a Apine, a CCE, a S Brasil, a Enel, Green Power, a Neo Energia, a Beólica, a Bessolar, Energia Capital, Assessoria, Investimentos e Corretagens de Seguro e o Instituto de Engenharia do Paraná. No total foram encaminhadas 125 contribuições, das quais 96 referentes ao edital e 13 relativas à minuta do contrato, e 16 referentes aos requisitos de conexão, que é o anexo 9, que é exatamente a questão da margem de escoamento. A tabela a seguir apresenta o resultado da análise das contribuições referentes ao edital, consubstanciada na nota técnica 39 da CEL, que faz a análise detalhada. Então, aqui em relação ao edital, nós tivemos 22 contribuições aceitas, 16 parcialmente aceitas e 57 não aceitas. Em relação à minuta de contrato, que já é bem mais consolidada, uma contribuição aceita, nenhuma parcialmente aceita e 12 não aceitas. Em relação ao anexo, tivemos 7 parcialmente aceitas e 9 não aceitas. E as contribuições correspondentes e justificativas, como dito, estão lá no relatório de análise das contribuições, o RAC, anexo à nota técnica 39. Uma das principais inovações nesse leilão, que foi inclusive o objeto do destaque do procurador, é a possibilidade dos vendedores que comercializarem energia no leilão e após a publicação da correspondente outorga, solicitar acesso à rede básica e celebrar previamente a emissão do parecer de acesso os contratos uso do sistema de transmissão, o custe com o ONS e de conexão ao sistema de transmissão, com a transmissora responsável pelas instalações a serem conectadas, considerando o ponto de acesso informado na fase de cadastramento,
que é aquele ponto que já passou, inclusive, por uma habilitação mínima por parte da EPE. Na AP60, essa proposta foi objeto de 46 contribuições de diversos agentes, versando especialmente sobre os seguintes tópicos: a disponibilização da minuta do CCT como anexo do edital, a possibilidade de aplicação dessa regra como ponto de acesso diferente daquele habilitado pela EPE, quer dizer, a gente abre mão daquela habilitação prévia e pode solicitar qualquer ponto de acesso e assinar o contrato antes do parecer, o estabelecimento de prazo para a concessionária de transmissão encaminhar o CCT e maior flexibilização de prazo para a solicitação de acesso em face da possibilidade de outorga ser antecipada. Porque a gente fez um cronograma fixo considerando a data de referência para a outorga. Essa outorga pode vir um pouco antes ou um pouco depois e tornar essa flexibilidade no prazo. Então, quanto à sugestão de disponibilização da minuta de CCT, como anexo edital, considera-se que o CCT contém particularidades técnicas de cada ponto de conexão e padrões técnicos de cada uma das transmissoras acessadas, o que dificulta o estabelecimento de uma minuta de CCT padrão a ser utilizada por todas as distribuidoras, de modo que essa contribuição não pode ser acatada. No que se refere à sugestão de se admitir a aplicação dessa regra de antecipação na celebração do CUX e CCT, previamente ao parecer de acesso, em pontos de acesso diferente daquele habilitado, entendem as áreas técnicas, e eu acompanho, que não faz sentido permitir que isso ocorra, tendo em vista que se trata de um leilão em que um dos critérios é a seleção de margem de escoamento de cada ponto de acesso informado pelo agente na fase de habilitação. Então, a gente dá esse tratamento excepcional exatamente porque tem uma pré-análise e aí você pede um novo ponto, aí não faz sentido, seria algo que feriria a isonomia, como disse o nosso procurador. E como destacado na nota técnica 39, essa possibilidade de antecipação da assinatura dos contratos tem como objetivo otimizar o processo de contratação de acesso em face da margem de escoamento calculada previamente pelo ONS, que permite aos agentes envolvidos conhecer as condições gerais da rede e a partir de um ponto de acesso específico. Eu acho que até facilita o próprio trabalho da transmissora em preparar para receber a conexão. Então, ela já começa a antecipar isso. Então, não é só processo burocrático, até o processo de engenharia pode ser otimizado. Registre-se que a assinatura do CUX e do CCT, previamente ao parecer de acesso, não é obrigatória, é uma opção, e fica a cargo das vendedoras os riscos associados a essa operação. Quer dizer, se ele contratar e não tiver o parecer de acesso, paciência, né? Tem um risco assumido aí. Então, ainda sobre esse ponto, foram aceitas as sugestões constantes na linha C e D, do item do 15 deste voto, que é aquela questão que trata do estabelecimento de prazo para a transmissora encaminhar a minuta e a flexibilização do prazo. Foi colocado um prazo de 30 dias para a concessionária de transmissão encaminhar a vendedora a minuta de CCT a partir da solicitação de acesso, assim como disporá que a solicitação de acesso poderá ser realizada em até 10 dias da data de publicação da outorga de autorização, ou da data prevista da emissão de outorga, que ocorre por último. Então, a gente dá uma segurança para que os cronogramas, no caso de atraso da outorga, não sejam impactados, por isso que é o que ocorreu no último, mas, ao mesmo tempo, aquele que antecipa tem aí uma possibilidade de também correr com todos os processos e ganhar o prazo que ele antecipou na outorga. Em relação à sistemática desse leilão, ela foi alterada em relação à praticada em leilões de energia de reserva anteriores, especialmente no que se refere à fase subsequente à disputa pela capacidade remanescente do SIM para escoamento de geração, que é a margem de escoamento nos pontos de conexão. Pela nova sistemática, os proponentes vendedores classificados na fase inicial poderão, em etapa contínua, submeter lotes para os produtos em negociação, desde que o preço de lance seja igual ou inferior ao menor valor entre o resultado do preço corrente, que é aquele que está vigindo, subtraído do decremento mínimo, e o resultado do preço de lance, relativo ao seu último lance válido, subtraído do decremento mínimo. Sendo que cada submissão de lance, o sistema reiniciará o tempo para inserção de lances e classificará os lotes em ordem, pela ordem crescente de preço, classificando-se como lotes atendidos ou lotes não atendidos, com base na quantidade demandada de cada produto. Essa etapa será finalizada por decurso de tempo para inserção de lance, caso não haja qualquer submissão de lance por parte das vendedoras. Então, quando eles pararem de ter lance, né, aí o reloginho acabou o prazo, significa que aquelas são as propostas finais, tem a classificação, atendido ou não atendido, os atendidos viram vencedores. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.0017.41/2016, dígito 79, voto pela aprovação do edital do leilão número 4 de 2016,
e os respectivos anexos, que é o segundo LER de 2016, destinado à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir das fontes solar, fotovoltaica e eólica, com início de suprimento em 1º de julho de 2019, e pela emissão de resolução homologatória nos termos da minuta anexa, a fim de estabelecer as tarifas do uso do sistema de transmissão TUST e as tarifas do uso do sistema de distribuição TUSD-G aplicáveis, conforme o caso, às centrais geradoras participantes do leilão número 4. É o voto. Em discussão. Bom, Tiago, aqui você observa que foi habilitado, inclusive, empreendimentos onde, em princípio, não teria escoamento, que era o estado da Bahia, Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. Não foram cadastrados, né? Não foram habilitados ainda. Não, estão aqui, cadastramento. Mas foram, tem vários empreendimentos que eu vi que já foram, eles mudaram o ponto de conexão, então, mesmo estando no estado da Bahia, no caso, eles foram habilitados. Essa quantidade não quer dizer que nós vamos ter essa quantidade de participante colocando a porta de garantia. Então, lá na frente nós vamos descobrir realmente a quantidade de empreendimentos que vão aportar. Isso só dá uma noção da quantidade de projetos que nós temos, né? Isso é uma prática que eu achei muito interessante, que começou com eólica e a solar também adota. Os primeiros leilões a gente não tinha um produto específico para eólica, era aquele por outras fontes, né? Mas que também não tinha um contrato que fosse amigável. Então eles cadastram os empreendimentos, né, para demonstrar que existe a oferta e aí indica que, olha, resolve o problema da conexão na Bahia porque tem 6 mil megas de potência na Bahia. Então precisa resolver o plano de conexão. Parte desse problema foi pelo menos endereçado. O último leilão de transmissão teve lotes que atendem o escoamento da região. Então espero que sejam antecipados para que a gente possa considerar essa capacidade nova nos leilões futuros. Isso que vocês comentam de fato é interessante, assim, mas eu considero importante preservar essa evolução que houve de só contratar onde de fato tem capacidade para escoar, porque a experiência já mostrou de que fazer essas apostas da chegada da transmissão, enquanto isso não estiver bem resolvido, eu acho que não é apropriado. Estou dizendo isso porque é claro que houve muita cobrança, até mesmo pressão no sentido de flexibilizar isso, mas eu acho que corretamente as diretrizes mantêm essa linha. O outro ponto, só para ver se compreendi corretamente. Então, o que nós estamos aqui permitindo é o contrato de uso, que possa, por uma questão mais de procedimento só, não muda a essência, né? Ele pode antecipar as tratativas e a assinatura do próprio contrato, mas ele está por sua conta e risco. Se o parecer de acesso, por acaso, não sair, problema dele, não é isso? É isso, né? Está isso. Claro. E, evidentemente, o que ele pretendeu aqui é que pudesse mudar o ponto, isso nós não estamos concordando, porque aí nega exatamente esse princípio que nós acabamos de falar. Aí o que você comentou, e o procurador Eduardo, é que, diferentemente disso, no procedimento de rede, hoje, como ele está lá disciplinado, o parecer de acesso é uma questão, é uma necessidade, é um precedente à assinatura do contrato. Só está permitindo inverter ou conviver com essa questão em paralelo para ganhar tempo, né? Mas assim, não muda a responsabilidade dele, que ele só pode. O contrato só vai valer se tiver o parecer de acesso. Agora, por que isso? Porque o parecer de acesso está demorando a sair, não é compatível com o prazo de assinatura do... Por que que essa necessidade surgiu? Estou dizendo assim, porque é importante identificar onde está o problema, porque se é uma demora no parecer de acesso, quem sabe a gente consegue resolver por aí. Porque, caso contrário, é importante endereçar logo, se é assim que nós entendermos que pode flexibilizar, mudar o PRODIST, né? Porque ainda que o procurador disse que dá para conviver com as duas coisas, mas não é o mundo ideal, né? O mundo ideal é a regra posta ser observada. Se a regra é nossa, nós que aprovamos, por que não mudar a regra se for essa a conclusão? Sim, Igor. Só para esclarecer, que o parecer de acesso, dependendo aonde está onde é o acesso,
Ele pode demorar meses, 6 meses. E com a assinatura do CUSH, CCT, ele garante aquele ponto de acesso. Meio que ele fecha para outros interessados, sobretudo no ACL, a conexão naquele ponto lá que ele, né, que ele apontou na habilitação. Então é meio que para dar um pouco de eficiência, né, na contratação dessa energia a partir da capacidade. Então são dois problemas. O tempo é relativamente longo. Pode e em sendo ano, né? longo, e em sendo longo, como ele não te dá a reserva, outro agente qualquer de demanda ou de geração, carga ou geração, pode pedir uma conexão no mesmo ponto e aí você entra numa questão de conciliação de... É, pela nossa regra, pelo que está colocado hoje, você só garante o ponto a partir da assinatura do contrato, né? Então é uma maneira de garantir o ponto que ele antecipa essa assinatura. É mais do que justo, né? É, mas quando a gente fez a reunião técnica, eu já tinha sugerido que a gente monitorasse esse caso específico, né? Se isso de fato endereçou adequadamente o problema, e se sim, recomendar, né, para a área responsável, né, que aí é outra superintendência, né, que faça uma audiência pública, uma análise para regulatório, para resolver a questão do PRODIS. Porque, de fato, é algo que tem que ser revisto. Né? Se isso virou um gargalo, não deveria ser. O ideal é que o parecer seja antecedente, claro, né? Mas era ideal que fosse rápido, que garantisse... O parecer demora. A consulta de acesso é rápido. Agora, parecer de acesso, porque aí é todos os estudos, né? Aí demora. Pois é, mas aí a minha preocupação é o seguinte, eu entendi assim, o problema a ser resolvido é garantir a reserva, a segurança daquele acesso. É esse o problema a ser resolvido. É, precisamos discutir um pouco mais, porque na minha compreensão, você assinar um contrato que tem direitos e obrigações ali, contratou. Aí depois, não, o parecer de acesso não autorizou esse acesso. Pô, que segurança que nós vamos ter da assinatura do contrato se o parecer pode neutralizar aquele contrato. Então, na minha compreensão, é um remendo que nós estamos fazendo, que talvez vale para esse, não estou invalidando a ideia, mas nós temos que enfrentar a questão de forma mais definitiva e, eu diria, com mais segurança, porque senão nós mesmos podemos estar plantando uma insegurança. E temos experiência com isso. Daqui a pouco a gente vai dizer, não, mas você permitiu assinar o contrato, agora tem que mitigar meus problemas aqui depois, e daqui a pouco tem um pedido de ressarcimento. Então, eu acho que, assim, excepcionalmente para esse caso, eu acho que a gente pode até um caráter experimental, mas reforçando então o que o Tiago já havia sinalizado, Rosa, eu acho que nós devemos... é de fato fazer essa encomenda. Um próximo leilão, eu acho que nós não devemos fazer assim. Nós devemos endereçar o assunto e resolver. Tudo bem, o parecer de acesso, se ele conseguíamos de alguma maneira agilizar o parecer de acesso, é o mundo ideal, não é isso? Porque o parecer de acesso é o que vai dar segurança, porque se não pode acessar, como é que eu assino um contrato onde eu não sei se posso acessar? Como a gente está trabalhando com margem de escoamento, e a margem de escoamento deve ficar, o ideal, se fosse possível, era que um dos documentos para habilitação era o parecer de acesso. O problema é que a gente tem que trocar a roda com o carro andando. Não, mas, Tiago, não. Aí você vai complicar. Parecer de acesso é antes... Tiago, você não tem noção da quantidade de estudo que é o parecer de acesso. Não dá, nós vamos viabilizar o leilão. Você não pode fazer um parecer de acesso. O que pode fazer uma consulta de acesso e aqueles que ganharem, vamos supor, sagrarem vencedor, eles têm preferência. Nós podemos fazer o seguinte, eles têm preferência no acesso naquele ponto até que os estudos saiam. E preferência em cima de todos. Porque se nós colocarmos um parecer, é a mesma coisa de falar que vamos fazer licença prévia para a linha de transmissão. É a mesma coisa. Nós não vamos conseguir fazer, cara. Viu, Jurosa, concordando com você, por isso que eu quis pontuar da maneira como coloquei. É. Qual é o problema a ser resolvido? Pelo que eu entendi, então, garantir o lugar na fila lá, garantir o ponto. Bem, garantir o ponto, nós não podemos transformar isso numa garantia contratual. Claro. É garantir só o ponto. Por isso que eu estou preocupado, porque você assina um contrato com direitos e obrigações e depois o parecer de acesso, olha, não vale esse contrato seu. Porque o parecer... Aí o próprio
responsável pelo parecer de acesso acaba sendo muito pressionado e tal. Então, o que o Jurosa colocou, por isso que eu acho, não precisamos resolver o assunto aqui, mas assim, eu acho que tem que ser desdobrado essa questão para ver o que tem, buscamos resolver. É esse. Talvez isso que o Jurosa falou, tem um estudo preliminar. Com aquele estudo, com aquele indicativo, eu já posso garantir, porque o que ele quer é a segurança que aquele ponto não vai ser ocupado por outro, isso. Vai furar a fila, vamos dizer assim. Então, eu acho que, tendo claro o problema que nós queremos resolver, talvez valesse a pena as áreas discutir. Eu acho que é exatamente isso, viu, meu? Tem que ter um mecanismo que é o seguinte, os que sagraram vencedores, eles têm, olha, você tem o direito já naquele ponto que foi indicado. Pronto. Tem o prazo de estudo, que é demorado, mas não tem perigo, vamos supor, de um ACL vir lá e, não, agora o ponto é meu, já que não tem, não. Você vai ficar, esperar esse daqui, aí sim que pode ter direito. Mas eu acho que a gente tem que discutir isso melhor e endereçar de forma mais adequada. Porque esse tempo de espera também, de alguma maneira, custa, né? É uma ociosidade. Então, o que eu estou dizendo é que eu acho que as áreas, talvez envolvidas, depois com o próprio ONS, com o Ministério, talvez desdobrar essa conversa em tempo de um próximo leilão, talvez a gente reavaliar isso. A solução aqui, de novo, eu acho que ela é adequada, não estou questionando não, se juridicamente ela pode, mas certamente o risco de nós plantarmos aqui uma encrenca para depois nós resolver é grande, dado a insegurança que o contrato acaba... É um contrato que a condição de eficácia dele ainda não foi... Totalmente cumprida, que é o parecer de acesso. Então, como nós queremos resolver, não é propriamente a contratação, é o lugar na fila, é o ponto de conexão, eu acho que precisa avaliar isso para os próximos leilões. Sim, Romário. Liga aí. Fazer só um pequeno comentário, e concordando com o encaminhamento, né? Sugerido aí pelos seus diretores, no sentido de aprofundar, mas apenas esclarecer que esta proposta, né, já contemplada nessa minuta de edital, ela resulta já, né, de um longo processo de discussão, né, ONS, né, Ministério de Minas e Energia, as áreas técnicas da ANEEL, né, em cima de uma proposta originalmente oriunda das entidades representativas, aí, a Beólica, a Besolar, né? Então, quer dizer, até aqui, né, já houve um processo que eu acho que deve ser aprofundado, porque, inclusive, pode resultar, né, em eventuais alterações no procedimento de rede, exatamente para dar então, todo o conforto, né, em relação aos aspectos jurídicos envolvidos. Perfeito, Amário. Aí eu vou só fazer uma brincadeira. Foi estudado, ficou de recuperação. Tá? Que não saiu o resultado esperado, vamos dizer assim. Não, mas de novo, brincadeira. Mas assim, ficou. Eu acho que o encaminhamento está bom, ele endereça a questão, né, mas realmente essa preocupação final, porque quem depois vai lidar com a gestão do contrato, com a outorga, com essa questão, somos nós. Poderemos ter uma dor de cabeça depois, porque na hora do casamento todo mundo tem muito entusiasmo, né? Depois de administrar isso pode ter problema. Eu estou só querendo evitar um potencial problema que possa ter depois. Então, como é a questão a ser resolvida, de novo, é o lugar na fila, eu acho que deve ter alternativas, talvez, que possa ser estudado. Mas... ficou claro, então, que isso está sendo analisado, já foi, em grande medida, feito e permitiu avançar até esse ponto, de novo, que eu acho que resolve a questão aqui, mas na linha do aperfeiçoamento, né, com os próximos. Ok? Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Desculpa, só, Romário, importante que lá no edital e no contrato esteja muito claro isso de que é um contrato que sua eficácia está condicionada à emissão do preço de acesso. É isso, né? Importante que fique muito claro isso, porque esse que eu acho que é o ponto que pode ter fragilidade. Ok, então, proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação do edital do leilão 4/2016 ANEEL e os respectivos anexos, segundo o LER de 2016,
destinada à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir das fontes solar, fotovoltaica e eólica, com início de suprimento em 1º de julho de 2019. Também decidiu pela emissão de resolução homologatória, a fim de estabelecer as tarifas de uso do sistema de transmissão e as tarifas de uso do sistema de distribuição dos DG, aplicáveis, conforme o caso, às centrais geradoras participantes do leilão 4/2016 ANEEL. Bem, como foi dito, esse era o único item da pauta, portanto, declaro encerrada essa 5ª reunião pública extraordinária da diretoria. Um bom almoço a todos.